Fala, meu amigo de mau gosto! Beleza? Então, cara, hoje vamos falar um pouco aí sobre o mundo dos retro gamers, né? Eu falo dos retro gamers virtuais, isso mesmo, mano. Aquele limiar com requintes de limbo que existe entre o hábito de jogar videogames e o hábito de criar conteúdo fantasioso ou simplesmente falar bobagem em rede social, cara. E vamos tratar especificamente de Nintendinho versus Master System, mano. E não espere aqui um vídeo falando sobre qual é o melhor dos dois, tá? Sobre a capacidade sonora do Nintendinho ou a capacidade gráfica do Master. Aqui vamos abordar rapidamente o comportamento da galera que curte games antigos ou ao menos diz curtir, né? No que diz respeito ao consumo desses dois consoles, cara. Isso aqui no nosso país, né? Na nossa cultura. Mas antes, você está no pior canal do mundo. Não se esqueça de dar dislike neste péssimo vídeo. Se inscrever neste canal terrível e apertar o sininho para poder dar dislike nos próximos conteúdos de gosto duvidoso. Eu me chamo Márcio Baião e sou o pior roteirista de todos os tempos. Cara, é muita gente, e quando falo muita, é muita mesmo, dá aquela desprezada em conteúdo retro gamer brasileiro, né? Eu até tenho uma grande rejeição por criadores menores ou iniciantes, mano. É muito importante frisar aqui que eu não estou falando de mim mesmo, tá? Que criei esse canal terrível há pouquíssimo tempo e basicamente aí durante o lockdown. E antes disso, era um mero consumidor de conteúdo, mano. E o que vale ainda mais a pena ser ressaltado aqui é essa grande diferença, cara, em relação a quem consome conteúdo e quem produz, mano. E eu penso muito mais como consumidor do que como criador, cara. Apesar de hoje eu perder um bom tempo escrevendo roteiros aí pra outros criadores, seja de YouTube ou até pro pessoal de humor que faz stand-up, né? Bom, ocorre que eu vejo os canais gringos, óbvio, mas não desprezo os brasileiros, cara. Não só por ser brasileiro e por estar temporariamente preso aqui, sendo que eu estava de partida quando a crise se iniciou, mas também por ser totalmente apaixonado, cara, por nossa cultura retro gamer. E eu acho que isso fica bem óbvio aqui nos meus vídeos, tá? Que se por um lado apresentam conteúdo de pouca vergonha e nenhuma qualidade, garanto que tem muito carinho depositado aí, mano, nesse trampo mal feito que vocês amorais têm a pachorra de assistir. E agora vamos ao cerne da coisa, né? Já disse isso antes e repito, cara, joguei e joguei muito, mano. Joguei até pirar, joguei até quase morrer consoles da Sega e da Nintendo. Curtindo muito ambas, mas como vocês já devem ter notado, minha história com os games começa na rua, né? Fui e sou um inveterado jogador de fliperama, ou playtime, como chamamos aqui no Recife. O que obviamente me faz pender pra Sega, principalmente na guerra Mega Drive vs Super, né? Pela proposta do console, cara, de ser um portador de arcade. Mesmo que o Super Nintendo tenha jogos que eu adoro, eu sempre tive preferência por esse console pra jogar mais jogos cadenciados, né? O Super Nintendo realmente ele oferece um estilo diferente de gameplay, até pelos botões de ombro. E a maior quantidade de RPGs, né, cara? E assim eu ficava com o Mega pra desfrutar de games mais arcade, né? A começar pela pegada do joystick, que favorece muito o estilo, claro. Mas com exceções em ambos os conceitos. Há games de pegada arcade que eu gosto no Super, e há games cadenciados ou RPGs que eu gosto no Mega. Aqui estamos apenas traçando uma média, tá? Em resumo, sou o que se chama de retro gamer, né? E como já falei antes, caso tenha que escolher entre ser chamado de nintendista ou de ceguista, ceguista se aplica mais, cara, soa melhor. É mais verdadeiro e honesto, e eu não tenho meio conversa nem papo furado, cara. Eu tô sendo claro e direto com você, tá? E vou continuar sendo. Ao entrar no que eu acho do Nintendinho, mesmo sendo fã do Master System, curto muito, cara, o Nintendinho, muito. Eu tenho grande nostalgia pelos clones da época, né? Que me deram a oportunidade de jogar aí vários portes de arcade. E devo dizer que o tal Nintendinho foi, e é, se não o mais, um dos videogames mais importantes da história aí, cara. E ele tem uma biblioteca absurda, além de ter continuado aí com lançamentos exclusivos, mesmo após o lançamento do Super Nintendo, mano. Coisas aí de fazer qualquer colecionador babar, cara. Ao exemplo do Edon da Bandai, que trazia personagens extras aí pro game de Yu Yu Hakusho via cards, mano. Eu até abordei isso num vídeo aí sobre os games de Yu Yu Hakusho há um tempo atrás. Mas estamos no Ocidente, mano, e mais especificamente no Brasil. Aqui o Nintendinho e quase nenhum game, na verdade, conhecia o lançamento oficial, né? Nós ficávamos em piratinhas e principalmente nos clones aí, desde o Atari. Como o meu amado Atari clone aí, o Dacta, né? Já que a legislação brasileira não estava nem aí para os direitos das marcas, cara. As estrangeiras, né? Havia clone suficiente aí do 8-bits da Nintendo pra se perder a conta, mano.
Eu deixo apenas um destaque pessoal aí para Phantom System, Top Game e Top System e para o Turbo Game, né? O NES Clone pelo qual tenho mais carinho, cara. Fora que visualmente também o Dynavision conseguia vender uma imagem futurista, né? Que funcionou muito bem por muito tempo, cara. Principalmente para pais desavisados que o compravam por ser mais barato, enquanto o moleque estava louco em casa esperando o Super Nintendo, né? Eu não vou abordar PlayStation por ser fora de época e de contexto. Enquanto isso, lá no sistema mestre, por meio da antiga Tectoy, já que a nova está mais preocupada em ser, abre aspas, plural, fecha aspas, havia sido lançado oficialmente no Brasil aí e tinha sua carcaça que, pra mim, é a mais bonita da história dos games, mano. É, além de ter ganho oficialmente portes e modificações que só existiram aqui em terras tupiniquins, mano. A exemplo do esquisito Street Fighter 2 do Master, né? Onde o Nintendinho não teve porte oficial, mano. Apesar de eu ter jogado bastante os piratinhas também. E esses cartuchos aí do Street Fighter 2 do Master são disputados à tapa por colecionadores da gringa, cara. Bom, é necessário ressaltar também que o Master foi muito bem recebido na Europa e Oceania, que a exemplo do Brasil tiveram sua longevidade elevada ao extremo, né? Muito por causa do Game Gear, que por sua arquitetura fez com que o Master continuasse recebendo lançamentos por muito tempo, cara. Mas realmente, especificamente no Brasil, né? É, nós e nossos pais fomos bombardeados por propagandas do Master System na TV, nas entrepáginas dos quadrinhos, revistas, e até nas rodas de conversa, chegando ao ponto de quem tivesse Master System era chamado de Playboy, cara. Pelo elevado preço em comparação aos clones de Nintendinho e seus cartuchos de prasco duvidoso e a arte impressa na esquina com um precinho camarada, óbvio. Agora chegamos no ponto chave, cara. É, nas redes sociais e conteúdo na internet, YouTube, blogs, tem algo meio bizarro acontecendo e isso já vem rolando há um bom tempo. Todos se comportam como se a coisa fosse oposta, como se os clones de Nintendinho fossem o sonho de consumo e o Master fosse o console de pobre, cara. Às vezes chega a parecer que não estou habitando o mesmo universo dessas pessoas ou talvez a minha bebida simplesmente não seja tão forte quanto a deles, cara. É, e antes que você diga que não, eu vou mostrar aqui rapidamente um artigo de um site conhecido escrito por um cara experiente, mano. Eu não vou citar nenhum dos dois, claro, mas vocês certamente podem encontrar sozinhos. Aqui o artigo comemora o aniversário de 30 anos do Master, né? Mas não fiquem com minhas palavras, vamos ler um pouco o artigo. Abre aspas. Neste ano, comemoramos os 30 anos do lançamento do Master System aqui no Brasil. O console que foi um dos principais lançados de forma oficial no país. Quem tem mais de 30 anos certamente deve se lembrar do Master System como aquele videogame que sua mãe comprou porque dava pra pagar no crediário e que você gostou na hora que ganhou, mas que na verdade você queria mesmo era um NES, e essa pequena decepção é algo que você carrega pra toda a vida. Fecha aspas. Mano, que... cara come cocô, cara, não é possível. Que NES, cara, que não existia NES. E o bagulho continua feio, mano. É, abrindo aspas de novo, isso pode ser visto claramente em Alex Kidd em Miracle World, o jogo mais conhecido do personagem e que, para diversos críticos, é até melhor que o Mario Bros. Mas como o Master System não era um console muito popular, mano, Miracle World acabou se tornando um título meio cult, daqueles que eram extremamente elogiados pela crítica, mas que quase ninguém jogou, fecha aspas. Quase ninguém jogou. Você não come cocô, cara. Você injeta cocô na veia direto, mano. Bom, é, cara, é... fazia tempo que eu não lia tanta merda, né? E agora temos a questão. O que está acontecendo finalmente, cara? Qual o motivo desses caras dos blogs, canais do YouTube e redes sociais, revistas, levantarem essa bolha com informações dessa dimensão paralela aí que não condiz com os fatos? Ah, cara. A resposta é muito simples, mano. Bastando você lembrar do começo do papo. Isso vem dos criadores da gringa, cara. De onde mais? Agora você entende porque mesmo assistindo os gringos, eu não desprezo os brazuca, mano. Mesmo os pequenos, cara. Ocorre que boa parte do trabalho dos criadores é pautado em pesquisa, tá? E a informação é de referência, lógico, é a dos grandes mercados, cara, como Estados Unidos e Japão. E é assim, cara, que você percebe o quanto você consome informação vindo de quem pesquisou bastante, mas que não viveu aquilo de verdade, mano. Ou ao menos não como diz ter vivido. Claro que toda informação, ela deve ter compromisso com os fatos. Disso eu não tenho dúvidas. Mas de que adianta depositar toda a verdade na informação quando você está fingindo, forjando uma falsa experiência, mano? Eu sei, eles sabem e você sabe que muitos desses caras pouco jogam, cara. E aos que sequer jogaram. Aí você pergunta, mas por que, Bayon? Por que as pessoas inventam experiências que não tiveram? E a resposta é muito simples, cara. Muitos perceberam que dá pra ganhar uma graninha falando de games antigos, tá? E que pra isso basta pesquisar, mano. É, mas pessoas realmente gostam de se conectar com pessoas com experiências reais, cara.
E a informação ela pode ser obtida em qualquer lugar, mano. Então há uma disputa aí, silenciosa ou não, de quem consegue fingir ser mais real. É, mano. Quem é mais playboy de apartamento, que finge que vivia nos botecos jogando flipper aí. Enquanto você, meu caro, você é enganado. Mas não meramente enganado, tá? Você é roubado. Sim, cara, roubado. Pois não importa quanto dinheiro você tenha, você não pode comprar o tempo perdido, cara. E esse tempo já te tomaram, mano. E a troco aí de uns meros centavos de dólar por sua visualização e por seus cliques. E aqui terminamos mais um péssimo bate-papo, totalmente mal explicado, num conteúdo sem vergonha. Que com certeza merece seu desprezo, mano. Mas não sofra sozinho, cara. Sacaneia aí os teus amigos compartilhando com eles este conteúdo hediondo. E até a próxima, no pior canal do mundo.